Eu vou indicar Baquianas número 4, de Heitor Villa-Lobos, por dois motivos. Primeiro, a gente precisa conhecer mais os compositores aqui do Brasil. Tem muitos compositores assim geniais. Enfim, que faz assim, foram realmente assim extraordinários no que fizeram, né? Mas em particular, Baquianas número 4 é uma música que fala muito comigo, né? Assim, é a minha música favorita e que eu levo assim para minha vida, porque primeiro, quando eu comecei lá a estudar e tal, eu queria muito aprender a tocar ela, né? E quando eu consegui, né, eu toquei ela com a orquestra, eu me senti assim conquistando algo, né? E foi assim um momento muito incrível. E também porque quando eu ouvia, né, eu queria muito chegar, né, a tocar, e eu vi que assim a música fazia parte de mim, né? Então eu trago essa música, né, até hoje assim comigo, de que foi o start assim onde tudo começou, né? Então, Baquianas Brasileiras número 4, de Heitor Villa-Lobos. Todas as baquianas são incríveis, são lindas, mas essa assim fala muito comigo. Então, também, até porque assim, não esqueçam dos compositores brasileiros, tá bom? E a outra indicação é o meu trabalho, né, com o Paulo aí, que para assim ficaram muito bons, assim, porque foi algo que a gente nunca tinha feito antes. E a gente ficou muito feliz do resultado, né? Tanto o arranjo como a música autoral, que é a Blue Monday, arranjo, né, do New Order, e o Bem Te Vi, que é a nossa música autoral aí, que surgiu assim do nada também, sem explicação. Mas acredito que a música fala assim por si só, né? Então, é isso.